always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Olá, meus amores, tudo bom? Hoje eu fiz uma maquiagem inspirada na Kylie Jenner. Eu simplesmente amo aquela mulher, aquelas maquiagens que ela usa. Ela tem um estilo, assim, muito clean nas maquiagens. A gente não vê ela com maquiagem muito elaborada, assim, na questão de sombras e tal. Acredito que essa seja uma das mais elaboradas, assim, que eu já vi ela fazendo, que foi a que ela usou na festa dela de aniversário. E eu amei, eu quis muito fazer essa maquiagem porque eu recebi uns cílios que me lembrou muito as Kardashians, que é aqueles cílios bem volumoso. Isso é uma coisa bem característica da maquiagem delas também, então por isso que eu tô com um cilhão hoje. Sem contar aí a boca, que fica um estilo também maravilhoso. Tenho feito isso direto na minha boca, deixar ela um pouquinho mais carnudinha assim, e eu amo, acho que fica super sexy. Essa maquiagem deixa um look assim bem sexy e ao mesmo tempo não tão pesado, sabe? Eu acho que esse estilo assim com dourado, pele bem iluminada, dá uma impressão mais fresh pra maquiagem. E eu espero muito que vocês gostem. Não se esqueçam de olhar aqui embaixo na descrição do vídeo, que vai estar todos os produtos que eu usei listados, tá? Com a lojinha que vocês encontram, que eu indico pra vocês, com o cupom de desconto, tudo, tá bom, meus amores? Não se esqueça de deixar já o like, já deixei no início pra vocês não esquecerem. Eu sei que vocês comentam que deixam aí no início, já antes de ver o tutorial. Então é isso, meus amores, vamos lá fazer a maquiagem.